Play. Os caras estão caindo mais ali naquela parte congelada do que aqui nos ursos. Parte congelada, tá caindo uma galera de gente. Mais respaldo que aqui agora. Pé de cabra não, né? Acho mais. Tá. Tem alguma sniper? Tu viu alguma? DMR? Pra mim, o que compensa mais na MK é a coronha só. Tanto a coronha e o carregador, né?
Tem mais um no mesmo lugar. Tô atirando nos dois? Oh, tá, eu tinha uma lá. Vou mira térmica já. Aqui tem outra também. Às vezes não tem nenhuma, e às vezes tem 5, 6. É tipo silenciador. Porque às vezes tu vem e não vem nenhum. Tu vem aqui, tem 5, 6 também. Tudo de sniper. O urso pulou! Que isso, mano? Os bichos tão doidão. Pra dentro que tem mais umas caixinhas. Ah, tu que sabe, mano. Sei lá. Parece das paredes, não. Arma muito perto pra não. Beleza. Pode ser? Pode ser. Carro movimentando lá. Carro em cima da montanha. Ah, eles estão lá em cima. Descer, tá? Ah, tô vendo. Aqui, ó. O outro tá na esquerda aqui. Tomou meu amarelo, o outro. Tomou o peito.
Pecado. Fazer uma só pra distrair aqui, ó. Peidaram já? Peidaram, é. Tirar são bom, é. Aqui comigo. Roubei aqui atrás, o amigo. Oi? O que é Jair que eu não escutei? Hein? Ele não sabe da gente lá, mano. Tá olhando, olhando, olhando. Não. Ai. Tava solo? Come da esquerda, da esquerda, da esquerda. Onde esse cara da esquerda aí? Vai tomar aí, pô. Tirei a cara. Ah, tem quatro, três duas atirando nós. Esse do lado de cá, onde é que eles estão primeiro? Aqui, ó, tem uma do. Tem uma mais embaixo aqui, cara. Lá pra esquerda, lá os caras lá. Perto aqui, pô. Tá, tô tentando ver aqui os de mais próximo aqui, tá, Jerk? Ah, estão no compound aqui embaixo. É aqui, ó. Até onde? Dentro da casa. Ah, tô vendo o cara aqui, correu pra essa. Oi? Tá. Onde pra caralho esses caras? Tô vendo lá. Eu vou ficar cuidando do compound aqui, tá? Não cai aí, mano, por favor. Não sei quem tá se atirando. Se tá atirando em alguém aqui, ó. Beijinho.
É por isso a minha intenção é que esse cara puxasse pro drop também, se ele tá aqui embaixo. Me avisa aí se escutar alguma coisa. Eu tô olhando tudo pra esse lado aqui, nossa, pra ver. Não, fica pra mim, cara. Vamos ver se não tem uma blá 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 aqui. Agora, deixa eu ver se não tem ninguém. Não sei se o carro foi o que escutei crashando, foi aquele lá. Caraca, só parecia que tava comigo aqui. Sim. Só um pouquinho. Lá ainda. Tem mais. É que o cara fez fumaça, né? Por isso que ele achava que tinha mais. É isso, achei que era em mim esse foguete. Eu fiquei esperando só o rastro do foguete vir. Não é o. Ali é um ali em cima. Eu matei o amigo. E aí. Mataram. Não, mataram, acho que o cara e eu contou a minha kill. Mais uma duas aí perdida. É aqui, né?
É, já vou direto pra lá. Aquele tiro lá tá foi estranho que eu tomei. Ai, tomei de cima. Perdi ele, vou tomar do de cima de novo, mano. Ipa. Tô só tentando sair dele. Alô, YouTube?